Ela entrou? Não. Como será que vai ser? É só a gente agir junto ou... Faz tempo que você tá atrás deles? Semanas. Ouvi uns rumores sobre eles. Deixam corpos por onde passam. E só falam de uma tal... Hora Carmesim. Seja lá o que isso for. A balada nova em Hell's Kitchen? Eita. Essa... Saiu do nada. Quem é que fala coisa assim? Eu não. A esquerda é minha. Não deve demorar muito. Os novos recrutas. Não esperavam por essa. Quando a gente achar o chefe, como a gente vai saber que é o chefe? Algo me diz que essa gente não é nada discreta. Vamos dar uma olhada. Aqui em cima. Bora pagar uns cultistas e ver no que dá? Vamos lá. Então, já faz tipo um ano e meio desde que... Como você tá? Tá lá em cima! Conversa, a gente veio pra trabalhar! Foi bem rápido. Nem sinal do chefe ainda. Vamos continuar. Tá trancada. E aposto que forçar vai acionar um alarme. Não parece que tem fechadura. Deve ter um jeito de abrir por aqui. Isso é pra ser uma coisa boa ou uma coisa ruim? Consegue ver algo de bom nisso? Parece que o culto usa tatuagens pra mostrar as patentes. Parece que formam duplas com os recrutas que entram no culto. Por que querem ficar de olho neles? Pera, eu tive uma ideia. Se importa de compartilhar? Saca só. É isso. A porta só abre quando detecta o par correto de tatuagens. Já tenho a minha. Tá vendo alguém com uma tatuagem de Hefesto? Não acorda, por favor. E não é a tatuagem certa. Que legal. É isso aí! Na segunda tentativa! E você... tem alguma tatuagem? Só da lápide do agente Spider. Oh, sério? Se tentar fugir de novo... ele não vai ter misericórdia. Confie na chama, pois tudo queima. Pois tudo queima. Já ouviu isso, meu? Já tá bom. Vamos ver os prisioneiros. Vamos te tirar daqui. Os controles da porta estão no cômodo seguinte. Corre! Quantos cultistas tem aqui dentro? Eu não sei. Muitos. Vamos tirar você daqui assim que der. Sim, por favor. Eu nem devia estar aqui. Alguém vai ver se a gente passar por essas portas. Se eles são os seguidores da chama, é a chama que tá pregando ali embaixo? Acho que não.
Ele ainda é digno. Que a dúvida desapareça agora que essa centelha foi de tifão pra Hefesto. Você tá legal? Tá parecendo... Tô ótimo. Você não tem mais que esconder seu verdadeiro eu do mundo. Pois agora, ele não pode ferir você. Parece que essa sala não tem outra saída. Espero que não seja só esse protetor de tela. Vai, Chico! Fica lá com os indígenas! Tá vendo o controle das portas? Não sei dizer. Os fios das celas vêm até aqui. Vamos! A gente tem que parar de se encontrar assim, Yuri. Vão achar que tá tentando me matar. Nunca pensei que você voltaria a enganar pessoas para entrarem nos seus clubes. Amor não é enganação. Nada disso é amor. Eu estendi a mão quando ninguém queria fazer isso. Duvido que você ou o Arauto dos Tolos aí teria feito o mesmo. Mas o que é que precisa fazer pra vocês me amarem? Me fala onde você tá que eu te mostro. No Hospital Velho, ao norte de Astoria. Venham quando quiserem. Se vocês merecerem! Você sabia esse tempo todo quem era a chama? Não! Não suspeitava! Mas eu tive certeza, Dever! A chama nem tá aqui. A gente tem que ir atrás dele. Depois de soltar os prisioneiros. Oi! Vamos subir. Tem mais seguidores atrás da porta, lá em cima. É a única saída. Esperem aqui. A gente vai ver se é seguro. Você cuida da porta? Claro. Tá legal. Pra começar, ele sabe quem você é. Pela minha voz, quando eu tava atrás dele como policial, ele aprendeu quem era pra dizer que eu ia falhar. Você não vai viver na meia hora, carmesim! O que mais você sabe sobre ele? Como que ele comandava? Quando a gente tava quase capturando ele, ele avisou que já tava na hora. Ele matou todos pra ninguém falar com a gente. E eles deixaram. Ele é um monstro! Tudo isso é parte da profecia! Então é a primeira vez que você vê ele desde que ele fugiu? Eu tentei achar ele por vezes, mas surgiram outros, cara. Eu sabia que ele ainda tava por aí. E os seguidores da chama? São um antigo grupo dele? O grupo antigo era pequeno. Essa gente, não sei o que é maior. A quantidade ou a confiança dele? Ih, vamos acabar logo. Eles me espelham. Parece que... Bora tirar esse pessoal daqui. É bom a gente ir logo pro hospital. Yuri! Essa é a armadilha mais escancarada que eu já vi! E eu já lidei com o Trapster.
A gente não pode perder tempo. Você não conhece ele. Mas eu sei que a gente não vai ajudar ninguém se entrar com tudo e morrer. Falta um plano. Vou investigar a base hospitalar dele e ver se é seguro. Tá contente? Pode se dizer que sim, é.